Galera, agora vamos pro tutorial, né? Vocês já sabem como eu agradeço, né, por essa grande marca de 500 inscritos, né? Sim, eu tô mostrando minha voz, porque eu tô com preguiça de botar a legenda. Vocês vão entrar pra vocês instalarem o Megapack. Hein, gente, passem no canal do Arninja também, porque ele perdeu o canal dele primário, ok? Ele começou um canal secundário agora, que é o canal dele atual. Então passam lá pra ajudar ele e incentivarem ele a continuar a postar vídeo. Vão no único vídeo dele, que é a adaptação do Toji vs Geto, se eu não me engano, e comentam hashtag Vim pelo Mate. Ele vai ficar muito feliz, porque ele tinha pedido pra me divulgar ele, gente. Então vão lá, por favor. Bom, vocês entrando no primeiro link da descrição, Megapack especial, não sei se é o primeiro, mas vai estar assim o nome. Link do Megapack. Vocês vão entrar nesse link aqui, Mediafire. Vocês vão clicar nesse azulzinho. Aí ele vai entrar na outra página e já vai começar a instalar. Aí vai instalar, vai aparecer aqui em cima. Vai aparecer o download certinho. Quando terminar de baixar o download, vocês vão entrar no ZArchive. E vai aparecer aqui, ó, Megapack especial 500 inscritos. Estão vendo? Aí vocês vão clicar em cima dele, clicar extrair aqui. Aí vocês vão clicar manter a tela ligada, né, pra não desligar o telefone. Vou cortar aqui, que senão vai demorar. Pronto. Terminou de extrair. É só e vai aparecer essa pasta aqui, ó. Megapack especial 500 inscritos. Vocês vão entrar nela e vai estar aqui, ó. Mais de 154 efeitos sonoros. Aqui tem 70. Mas se você entrar aqui em Sons Dragon Ball, que já tem mais de 80 já. Mais de 60, sei lá. Que ao todo dá 154. Aí aqui tem os ataques, as auras, os chutes, os espadas, né, as explosões, facas, os poderes, né? Poder, tá tudo aqui, ó. Aqui tem 154 efeitos sonoros. Aqui é bem básico. Mais de 300 cenários, gente. Sim, 300 cenários. E aqui tem outra aba com mais 300 efeitos especiais. Gente, talvez o áudio pode estar ruim, porque eu tô aqui numa área aberta, tá passando muito carro. E aqui é um bônus. São efeitos sonoros de youtubers. Aqueles efeitos sonoros quando você assiste, sei lá, qualquer canal do YouTube, tem aqueles efeitos sonoros engraçados que eles colocam no vlog, né? Aí tá tudo aqui, ó. Tipo espirro, coração batendo, disco arranhado, que é aquele prrr, o bass drop também, tá tudo aqui. E é isso, galera. Esse é o tutorial. Se vocês, quando vocês extraírem, né, e aparecer essa pasta, os sons já vão todos automaticamente pro seu sistema do telefone. Então quando você entrar no editor já vai estar aparecendo tudo lá. Se caso não aparecer, vocês comentam aí. Se vocês precisarem de ajuda, comentam que eu posso entrar em contato com vocês e ajudar vocês, tá? Mas é isso, gente. Especial de 500 inscritos tá aí. Mais de 300 cenários, mais de 300 efeitos especiais, mais de 52 efeitos sonoros de bônus e 154 efeitos sonoros básicos. A maioria de Dragon Ball, tá, gente? E tem alguns básicos também, que nem aqui o Dragon Ball Punch, tem esses kicks também, que são efeitos sonoros de pivote, efeitos sonoros de stick nodes, tá bom? Então é isso, gente. Obrigado pela marca de 500 inscritos, agradeço vocês grandemente. Não esqueçam de passar no canal do Arninja, ok? E passar no canal dos membros também, que está na descrição. Vou apagar porque eu já tenho o pack, né? E é isso, gente. Muito obrigado por tudo e até a próxima.